Olá, amigos do canal do Pescador Solitário, larguinho do forte, estacionamento. E ó, Andrezão chegando ali. Bom dia, fala aí, Andrezão, já tô filmando. Ô, amigo, o que que vai rolar aí hoje aí? Ah, hoje é mais uma aventura, top. Isso aí. Ó, tá vindo mais dois amigos aí inscritos do canal, Ronaldo e o pai dele. Não, Ronaldo é o pai e o Zé é o filho, estão vindo aí. E é isso, saída de canal, saída de caiaque aqui no, na Boca da Barra, Forte São Mateus. Vamos ver o que que sai aí. Daqui a pouco, muito peixe pro canal. Os caiaquinhos estão aqui, ó. Ó. Então, amigos do canal, como eu falei, ó, chegou o Zé aqui, Ronaldo, pai dele. Os caiaquinhos tá tudo equipado aqui, ó. Sundolf. Tá bom. Cat senha lá, ó. Andrezão com a máquina dele aí. Zé, Ronaldo. Vamos nessa. Vai começar a brincadeira. Vamos ver se sai o peixe aí pra coroar a brincadeira. Deixe seu like, se inscrevam no canal. Vamos nessa, ó. O que que espera a gente aí? Vamos nessa. Vamos lá? Aí, ó, Andrezão pega até sem isca. Aí, Andrezão, tô em você, hein. Bota pra cima, Andrezão. Aí, velho, o cara é brabo mesmo, hein. Ó o robalo aí, ó. Aê, aê, moleque. Aí, o primeiro, Alex. Aê, moleque, tô chegando aí perto aí, ó. Que espetáculo, hein. Parabéns, André! Show! É muito vento e muito peixe. Venta. O primeiro do dia vai pra onde, André? Minha vida, aí ó, ó. Ó que lindo. Ó. Ó que lindo. Ó. Parabéns, André. Olha os peixinhos pulando aqui na frente, ó. Tá sendo atacado. Hoje no grano, ver se tem dessa cor mais. Choquinho manhoso. Meio que salmãozinho. Salmãozinho meio transparente, sabe, André? Eita, velho, é aí, ó. Só foi mudar a cor do camarão, viu? Aqui embaixo, ó. Vamos ver o que que é. E é ele. Robalo. Robalinho. Embaixo do caiaque, André. Ó, esse é o primeiro de hoje. Vai pra vida. Ronaldo já pegou ali, Andrezão, aí ó. Vai pra vida. Peguei aqui embaixo do caiaque. Fudeu o sistema. Dou jig head pra dar um shot. Pescando o camarãozinho, porque tem uma. Aí, camarãozinho. Vamos lá. Todo mundo nos trabalha aqui, Andrezão. Engraçado, a gente joga longe e o bicho
bate aqui. Aqui na régua do caiaque, ó. Bonito, né? Aí. Aí, velho. Ó, que lindo, hein? Ô, Marcílio! Bonitão, vai pra vida. Engoliu, hein? Achei o camarão deles, hein, André? É um rosa clarina, né? É. Ó, vai pra vida, ó. Foi pra vida. Isso aí. Brincadeira ficando boa. Apesar do mar tá meio mexido, muito vento. A galera tá toda ali, Andrezão. Ronaldo, Fred Fischerman. Aí, bonitão, né? Ó, vamos lá, outro olho pra vida, aí, Andrezão.
É toda hora. Ó. Vai pra vida, hein, Fred, ó. Já foi? Ó. Ah, moleque. Ele voltou. Lá vem ele, neném. Ó. Esse é o quarto. Vamos ver o que é também. Diferente pra caramba. Isso não é roubado. Olha aí, André. É o quarto roubado, hein? Gordinho, hein? Você tá gordinho. Ó. Bonito, né? Mais um, ó. Show. Esse é o quarto, vai pra vida. De novo aqui, ó. Tá manhoso na correnteza. Vem ele aqui, ó. Bom, o peixe tá muito manhoso. Esse aqui já é o quinto ou sexto robalo que eu quero. Esse é robalo também não, mas esquisito aqui. Aqui é mangangá, cara. Mangangá. Ó. Mangangá, conhecido também como peixe-pedra, ó. Tem ele aí, ó. Olha ele vindo aí. Ele salta pra fora do Passaguá, cara. Olha ele aí, Andrezão. Ó, gordo, hein, ó. O maior que eu peguei hoje. Aí. Olha o robalinho aí. Aí. Como é que é bonito, ó. Aí, mais umzinho, ó, bonito. Olha o bocão, vai pra vida, ó. Foi pra vida, tá manhoso, mas tá saindo uns peixinhos aqui. Ronaldo aqui atrás de mim, César, Andrezão lá já pegou algumas ubarana, né, André? Ubarana rato. E é isso.
Estamos na insistência aqui, mas o peixe está manhoso. Aí, mais um. Esse aqui parece ser menorzinho. Batida levinha aqui, ó. Esse aqui já é o sétimo, oitavo. Bastante robalinho. Esse aqui é menor. Não tá fazendo força nenhuma. Não, esse aqui é o piolho de robalo, né? Ó. Tem um piolinho de robalo. Vai logo. Ó, já até saiu. Calma, rapaz. Vai pra vida logo. Muito robalinho. Agora começou a ter ação. Acho que se reponto de maré também querendo começar. Ó, é pequeno não, André. Botou com a linha de alguém aí? É não, é peixe. Acho que é linguado, cara. Aí, Andrezão, cadê a Zubarana? Ó, o Barana rato arruda aí pra com o André. Peixe manhoso hoje, né? Aí, muito Barana rato. Legal, valeu, André. Zé aí, ó. Peixe manhoso hoje, né? Manhoso. Valeu a pena. Mas valeu, sempre valeu, vale a pena. Um valeu. Aí, velho, aí, ó. Peixe manhoso, né, velho? Muita coisa, mas só uma coisinha. É. Colocamos peixe no canal, ué. Sempre vale a pena. Não se perde a diaca. Bora, canal. Ver. Ó, saindo agora, boca da barra.
no vivo. Tá fria. Ó quem vai borrar aí, ó. Posso passar, Julião? Tá batendo mais no vivo. Eu peguei uns 8.